Essa aqui é a agulha. Falamos alto. Essa aqui é a agulha que a Bartô usou em 1986. Pra fazer quem? Praticamente. Pra fazer a Arthur Bartô agora, no momento. E acompanhar com exclusividade. A Bartô fez o peitinho dela ontem. Se você não tem um litro, você não tem nada. Se você não tem 2 litros, você não tem nada. Aqui não tem nada, você pode enfiar aqui exatamente. Você tem um peitinho, 1 litrinho, você não tem nada. Se você tem 2, você não tem nada ainda. Mas 3, você tem alguma coisa. Vamos ensinar aqui um pouquinho. Presta atenção no vídeo, a Cássima. Move, move. É o peitinho dela ontem. Esta é a casa de Bartô e a Natália fez o peitinho dela ontem. Aí você pega a gilete e coloca aqui na boca, né? Pega a gilete, coloca na boca e se usar a Libante pegar, você engole. Engole e aí fodeu tudo. Arrasou. Obrigada mais uma vez. A próxima a gente volta com o Otário Travesti.